Oi pessoal, bom dia, todo mundo bem, todo mundo na paz de Cristo. Pessoal, acabei de tirar o leite agora e agora eu vou levar as vaquinhas lá no pasto, onde a gente comprou lá a área. Lá o capim tá bom e eu vou deixar elas lá. Eu vou todo dia cedo e busco à tarde. Vamos lá, vou mostrar pra vocês. Oi. Ora, vocês estão numa preguiça doida hoje, hein? Ai. Da mata puxou a frente lá. É a mochona, bora. Firmada, bora. Ai, deixa de briga. Vamos. A melancia, bora. Ai. Ai. Ai, melancia, bora. Ai. Oi. Ai. Oi. Bora, oi. Bora, mochona, bora. Que preguiça danada que vocês estão hoje, hein? Vai. Bora. Oi. Bora, oi. Ai. Ai. Oi. Oi. Ai. Ai. O que, que a gente faz quando o boi para assim, hein? Que não quer ir. Bora da mata. Vamos. Ai. Ah, tu tá mijando, cara. Perdão. Por isso, né, que tu parou. Eita, olha o da mata, gente. Tanto que ele tá gordo. Boi novo e grande. É o pai, vai ser o pai das crias aqui da chácara. Olha só, pessoal, é um pouquinho longe, mas a gente deixa aqui. Olha lá o jeito que eles estão. Graças a Deus tem muito pasto. Olha lá como é que tá lá naquele morro lá, gente, vocês estão vendo? Aquilo lá ainda é nosso ainda. Lá eles comeram muito pouco, lá tem muito pasto. Mas daí eu fiz uma cerca ali, vou mostrar para vocês. Olha, pessoal. Eu mostrei para vocês lá de cima, tá vendo? Aí lá aqui desce uma cerca. Aí desse lado aqui é meu, do lado de lá é do vizinho. E aí eu fiz aqui uma cerca, mais um piquete. Tá vendo? Essa cerca aqui foi feita agora. Essa aí, dividindo, na beirando o córrego. Que o meu gado eu não vou deixar mais beber no córrego. Eu quero que o gado todo beba lá em casa, na porta. Pra não preservar o máximo esse córrego aqui, porque ele seca, gente, no verão. Mas aqui em casa, a tranqueira, quando seca, o único lugar que fica poço nela é aqui em casa. Que fica dois poços ali que não secou. Foi em 2015 que deu uma seca aqui, que secou ela todinha. Mas aqui em casa ficou dois poços, grande. Graças a Deus. E eu tô preservando o máximo lá, num roço, num... Tô deixando igual aqui, ó. Eu tô cercando, tá vendo? Tá o córrego ali. Aí tá a divisa aqui, o mato, gente. Não sei se vocês estão vendo, aqui é a beira do córrego. Eu fiz a cerca por fora, que é pro gado não ficar na beira do córrego. Porque o gado vai descendo, vai jogando terra, vai jogando terra, vai entupindo. Vocês sabem como é que é. Vocês que conhecem gado sabem como é que é. Eles descem, vai afundando, jogando terra, e aí vai aterrando o córrego. Daí eu fiz essa cerca aqui e vou... Eu vou colocar mais uma caixa ali no centro do morro ali. Uma caixa de 20 mil litros de água. Para jogar água para cá, para esse piquete. E mais outro que tem ali embaixo. Então eu vou jogar água para dois piquetes. Dois ou três, acho que é três. Três mesmo, gente. Aí tá certo aqui. Vou mostrar para vocês. O capim aqui tá uma maravilha. Tá vendo? Tem até uma estradinha aqui, gente. Foi que eu passei aqui carregando as estacas. E ficou a marca aqui do carro. Os pneus do carro. Tá vendo? Uma cerquinha simples. Mas bem feitinha. Esses lugares que vocês estão vendo, gente. Que tem umas estacas mais altas. Não sei se vocês perceberam. Essas estacas mais altas é porque deu numa laje. Tem umas estacas que deu na laje o buraco. E não cava. Aí quando dá na laje, a gente faz uma massa de concreto com cimento e
põe na estaca para segurar. E aí deixa. Aí eu não quis cortar também as estacas. Falei, deixa aí, não tem nada não. Cortar as estacas não. Uma hora a gente precisa. Tá vendo? Ali tem um canto, tá vendo? Ali é o canto da cerca. Aí tem todo esse mato aqui, gente. Esse mato aqui tá preservadíssimo. E é do lado de cá, da nossa chácara. Tá vendo? Preservado bem. Bem mesmo. Aí dentro tem vários tipos de madeira. É um pedaço pequeno, mas tem muita, muita riqueza aí dentro, tá? Então esse, gente, essa é a cerca que a gente fez. E agora eu vou ali mostrar para vocês aonde a gente vai fazer a outra cerca, que é, que é a divisão minha com o vizinho. Quando eu comprei a terra do vizinho, a nossa divisa ali é o córrego. Aí ele falou, não, Edmilson, você pode fazer a cerca do meu lado, deixando o córrego aí para você, não tem nada não. Aí eu falei, não, tudo bem. Aí a gente mediu tudo, ele falou, ó, tu faz a cerca até aqui e eu faço daqui para lá. Aí a minha parte eu fiz bem feitinha, como vocês viram ali. São de 3 em 3 metros, com 5 fios de arame liso. E a dele, gente, vocês veem o que ele fez, misericórdia. É uma cerca por dentro do mato, sabe? Aqueles lugares mais altos, eles não colocaram arame, marrando nos pau, o trem mais feio do mundo. E agora eu vou fazer a cerca, dividindo. Eu mesmo vou fazer, não vou nem pedir para ninguém me ajudar, não. Vou fazer, vou arrumar uma pessoa para me ajudar para fazer essa cerca aqui, porque aqui é muito complicado, aqui tem muita... Tem lugar que o carro não vai levar as estacas, fica um pouco longe. Daí eu vou... Eu vou arrumar uma ou duas pessoas para me ajudarem aqui nessa cerca. Que ela é uma cerca mais... É cerca de umas 70 estacas, mais ou menos. Por aí. Tá vendo? Lá do outro lado, lá, gente. Nem aqui, eu não quero nem que roça a beira do córrego. Tá vendo? Aí a cerca, gente, vai ser daqui, ó. Ela vai sair desse manco. Cortando para lá. E aí vai naquele espaço limpo lá que vocês veem lá de cima. Aqui tem uma árvore que não está deixando a gente ver. Mas aqui, se vocês olharem entre essa varetinha, vocês vão ver que é um passo lá na frente. Tá? Então vou gastar aí uns 4, 5 dias. Vou arrumar duas pessoas para me ajudar. E nós vamos fazer ela agora. Vamos fazer uma cerca aqui, um serviço mesmo bom. De primeira. Pessoal, eu deixei o gado lá em cima. E lá, como é muito longe... Eu deixo a bezerrinha da Gersinha aqui, perto de casa aqui, que é para não correr o risco, que ela é meio... Tá vendo? Ela caminha assim meio ruimzinho, e aí eu não quis levar ela não, para ela não... Correr o risco lá de ficar enganchada, ter os corvos, cair dentro dos corvos. Mas ela tá bonitinha, tá vendo? Tanto que ela tá bonitinha, gordinha. Vem, neném, vem. Vem, vem. Pode deitar lá, vem. Olha só, gente. Ela é muito lindinha, ela. Aí eu deixo ela aqui, ela já acostumou. Eu ponho uma raçãozinha para ela, tudo. E tem a água ali também para ela. Como vocês podem ver, tá ali, eu botei uma caixa com água, pra ela, caso ela queira beber. Mas é meio-dia, ela mama de manhã, meio-dia e à noite, tá? A gente cuida dela. Mostrar aqui também, gente, para vocês os porcos. São dois porcos, vocês estão vendo aí. Aqui tem o outro. Mostrar aqui para vocês. Olha o outro, tá deitado. Esse aqui é preguiçoso, que só ri. Deixa eu mostrar aqui para vocês melhor. Se ele levanta. Bora, cara. Bora. Levanta. Levanta não, o bicho é preguiçoso. Bora. Olha só, gente. Os dois escapadão. Grande. Agora eu vou criar pouquinho, gente, que o milho tá muito caro. Então eu vou criar só dois porcos mesmo. Pessoal, esse é o vídeo de hoje. Se você gostou e deu seu joinha, curta, compartilhe nas suas redes sociais e fiquem todos na paz de Cristo. Amém? Até a próxima.